Ah, esse café de restaurante é uma porcaria, né? Eles não fazem bem. Ainda bem que café você sabe fazer, né? É, sei fazer café e outras coisas também, sei. Cozinhar, mais ou menos, lavar, passar. É, uma excelente dona de casa. Nem tanto. Mas eu me viro bem. Tá tem água aqui? Eu acho que tem. Tô? Loucura que eu ia fazer. Com o Mauro? O Alexandre. Eu ia fugir de casa. Eu ia fugir mesmo. Eu cheguei até a fazer mala. Fiquei esperando no lugar que a gente tinha combinado. Ai, é que a minha vida tava muito sem graça. Meu pai tava sem trabalho, tudo nas minhas costas. Você me contou isso? Eu achei que se eu fugisse de casa, eu ia resolver os problemas. Ainda bem que deu tudo errado. Senão não teria te conhecido, não teria me apaixonado por você, não estaria aqui nesse hotel maravilhoso em Paraty. Você não teve pena do Alexandre? Tive, sim. Não teve, não. Você terminou tudo. Theo, eu tinha que terminar. Eu não tinha futuro nenhum com o Alexandre. Eu tinha medo dele. Ele só falava em vingança, vingança. Eu tava muito revoltado. Eu fiquei com medo. Foi pura traição. Não foi, não. Não foi. É engraçado você ficar falando isso. Você nunca defendeu o Alexandre. Aliás, você e o Raul. Ele sempre falava que ele tinha três inimigos na vida dele. Você, o Raul e o Dr. Otávio Jordão. É verdade. E você também é inimiga. Sua traidora. Vagabunda. É bom você me chamar de Alexandre mesmo. Porque eu não aguento mais você me chamando de Theo. Porque até ouviu eu falando pra você que tava com medo dele. Roberto, até quando o Alexandre vai ficar atormentando meu filho? José, você sabe tão bem quanto eu que nada acontece por acaso. Existem ligações muito fortes, muito profundas, muito antigas entre o seu filho e o Alexandre. A gente tem que colocar nas mãos de Deus, porque os dois estão precisando de muita paz. Mas, Alberto, eu não posso ficar de braços cruzados vendo o Alexandre fazer o meu filho de fantoche, Alberto. Sim, calma. Lisa, vem cá. Fica com medo, não. Ai, tô assustada. Poxa, eu vi o Alexandre falando. Eu vi ele falando que ia perseguir o Theo. Sei, eu vi isso no rosto dele também, lá na fazenda. Eu vi. Não sabia que você tinha essa força toda, não. Eu sabia que você era vidente, mas não sabia que você falava com os espíritos também. Não é questão de força, não, Lisa. A mediunidade é um dom natural no ser humano. É feito
a visão, feito tato, qualquer sentido. Sabe, uma coisa que hoje em dia, em parapsicologia, nós chamamos de paranormalidade. Todos nós temos algum tipo de mediunidade, só que ela varia de pessoa para pessoa, feito alguém que ouve melhor que os outros, enxerga melhor que os outros. O transe mediúnico é o que em psicologia se chama de ausência psíquica. Uma pequena distração, uma pequena ausência do corpo físico. Você está entendendo? Então, nas pessoas que nós chamamos de médiums, essa ausência pode ser um pouco mais longa. Então, o médium pode ver o espírito, pode conversar com o espírito. Mas isso não pode ser forçado, pode? Não, não, de jeito nenhum. A mediunidade tem que ser absolutamente natural, tem que ser espontânea. Então, por que que tem algumas pessoas que querem tanto ver, ouvir os espíritos e não conseguem? Aí que tá, Josefa. Todos nós temos essa possibilidade, mas a manifestação é condicionada às nossas necessidades na vida de cada dia. A maioria dos espíritas não tem mediunidade manifestada porque são pessoas que têm que estar muito bem integradas na vida material. O próprio Kardec não era vidente, não era médium. Não? Eu não sabia disso. Eu sempre pensei que ele fosse um médium poderosíssimo. Eu acho que todo mundo pensa isso. Mas aí é que eles iam pensar que era alucinação da cabeça dele. É, faz sentido. E, doutor Alberto, tem uma coisa que eu queria entender. Como é que o Alexandre consegue aparecer no Theo e na dona Guiomar ao mesmo tempo? Lisa, o espírito desencarnado está livre do corpo. Então ele pode se movimentar com muito mais rapidez, ele pode... É muito mais fácil até para ele. Jesus Cristo, no Evangelho, disse: o Espírito sopra onde quer. Disse ou não disse, José? É verdade, é verdade. Então ele pode agir à distância, pode agir até pelo pensamento, ele está livre do corpo físico. Então, o poder telepático que ele tem na transmissão de pensamentos, de sentimentos, fica muito maior. Não tinha pensado nisso. Hoje em dia está provado, mas cientificamente provado, que um telepata é capaz de emitir pensamentos que são captados por várias pessoas ao mesmo tempo. Tudo bem, mas o Alexandre, como é que ele consegue? O Alexandre. O instinto de vingança do Alexandre é muito forte. E ele já percebeu que basta ele pensar numa pessoa para atingir essa pessoa. Agora, presta atenção no que eu vou te falar. Há algumas pessoas que ele não consegue atingir. Por que, Alberto? Porque não sintonizam com ele. Até eu podia ter me machucado muito se ele quisesse. Exatamente, Lisa, ele podia. Ele ficava me dizendo que me amava muito, me amava muito, me amava, me amava. Aí, no final, ele me olhou e disse: Lisa, eu te amo. E aí é que tá o bom sinal, Lisa. O amor que ele um dia sentiu por você, o que pode continuar sentindo, sei lá, atrás de tanto ódio, é o que protege você dele. O amor. A Renata tá vindo aqui visitar a gente. Daí, eu dispenso essa visita. Mas ela gostava do meu pai de verdade, cara. Nosso pai tá morto, Dudu. Mas ela vem aqui falar com a gente. E eu gostei, viu? Tato, você tem que receber a dona Diná com educação. Eu não tenho nada, Glória. Vocês falam com ela, eu vou me mandar. Eu disse que você esperava. Fez muito mal responder por mim, Dudu. Mas você gostava dela. Eu vou ver a Bia. Não, você vai ficar e receber a dona Diná. Lembra como o seu pai gostava dela? Exagero, ridículo. Meu pai gostava dela de verdade, tá? Piração de coroa é fogo, né? Não, agora você tá desrespeitando a memória do seu pai. E daí? Quem é você pra me dar bronca, Glória? Você não passa de uma empregada. Tu não fala assim com a Glória. Tá maluco? Ela ficou no lugar da mamãe da gente, cara.
Só se for no lugar da tua mãe. Porque da minha ela não ficou, não. Pra mim ela não passa de uma serviçal. E se esquecer o lugar dela aqui, eu ponho na rua, entendeu? Seu estúpido grosseiro! Fala assim com a Glória! Sai da minha frente, só vou te quebrar a cara, hein? Dudu, é isso? Tô te esperando. Dona Dina, talvez eu tenha feito mal de ter vindo aqui. Não, pelo contrário. Fez muito bem. Vamos sentar. Eu pensei que o Otávio ia gostar que eu fizesse isso. Você claro. Bebe alguma coisa, Dina? Não, obrigada, Tato. Eu passei pra gente conversar um pouco. Saber como é que vão as coisas. Estão indo. Tem sido muito difícil pra todos nós. Dina, você me dá licença, mas eu tenho um compromisso. Preciso sair. Claro, claro, Tato. Não se prenda por mim. Eu vou ver a Bia. Uhum. Telefona pra ela. Diz que você vai mais tarde. Que isso, Dudu? A Bia é muito importante pro Tato. Você tá certo. Eu gostaria de combinar com vocês se vocês não querem almoçar comigo no domingo. Importante a gente não perder esse laço, né? Eu aceito. Bom, depois a gente combina isso. Tchau. O Tato está muito diferente. O sofrimento modifica muitas pessoas. Pra pior? Sabe o que ele disse? Que a Glorinha podia sair daqui. Me bateu, ameaçou quebrar minha cara. Eu acho que o Tato tá muito chocado com a morte do Otávio e não tá sabendo lidar com isso. Eu acho que vocês todos têm que ter um pouco de paciência com ele. Perdi meu pai. Eu não fico assim, batendo nos outros. É que cada pessoa reage de uma maneira, Dudu. Um cafezinho, Dona Diná. Muito obrigada. O nome da senhora qual é? Dolores. A senhora tá aqui há muito tempo? Há 5 anos, não é, Dona Glória? A Glória tá aqui há mais de 15. É, eu vi esse porqueirinho aí nascer. Ajudei a criar os dois. É, a ligação que eles têm é muito parecida com a que eu tenho com a Estela, sabe? Eu era amigo dele. Mas agora eu não sei mais. Vamos combinar uma coisa? Quando você estiver se sentindo sozinho e a Glória tiver dado uma saída ou a Kida estiver lá cuidando das plantinhas dele, se você quiser, você pode me telefonar. Eu posso? Claro. Eu também tô sentindo muita falta do teu pai. O Otávio era um homem excepcional. Ninguém é como ele. O Queiroz, você não pode imaginar como eu fiquei contente com isso que você acabou de me contar, viu? Eu sabia que você iria ficar. Nossa, Carmen sempre teve o maior desejo de ter um negócio pra ela, por menor que fosse. É, ela ficou muito feliz mesmo. Só que ela não quis assinar nada sem falar com você. É bem dela mesmo. Ela é uma pessoa muito leal, esforçada, trabalhadora. É, eu também simpatizei muito com a Carmen. Eu mesmo quero dar um abraço nela. Vai ser muito bom a gente poder trabalhar juntas outra vez. Bom, né? A Oneida também se apegou ao trabalho. E agora as duas vão ser minhas sócias, com 25% cada uma. Vai ser muito estimulante mesmo. É. O Otávio pensou em tudo, né, Diná? Ele era muito especial, né, Queiroz? É. Bom, eu tenho que ir. Queiroz, muito obrigada por tudo. Ora. Mesmo. Disponha. Vem, vou te acompanhar. O doutor Queiroz já tá indo, mamãe. Ah. Dona Maroca, seu chá tava uma delícia. Ah, muito obrigada. Muito obrigado. Muito obrigado. Entendi direito. A Carmen vai ter sociedade lá na locadora? Foi isso? De surda, você não tem nada, hein, Maroquinha? É bom, você sempre gostou dessa moça, né? Uhum. Essa história da mulher do Queiroz ser minha sócia
Foi uma manobra que o Otávio fez pra me ajudar, mamãe. Ai, meu Deus. Tô tão cansada. Ah, por quê, filhinha? Você não foi nem à locadora hoje. Mãe, você acredita muito em Deus, não é? Crer heresia, menina. Claro que acredito. Você acha que se eu fizer um pedido pra ele, ele me atende? Bom, se você fizer com fé, né? Só fé? Fé, esperança, humildade. É muito importante o que você quer pedir pra ele. É. É. Muito. Olha, então vamos fazer uma coisa. Você pede aqui e eu vou lá pro meu quarto rezar. Assim vou ver se eu consigo te ajudar a conseguir o que quer. Sei lá. Isso. Reza bastante. Geladinho. Lindo, obrigado. Ismael nunca teve doente, não, Alberto. Isso é mentira dele, claro. Eu vou ver isso pra você, pode deixar. Uhum. Só que hoje eu não posso demorar, tem reunião lá em casa. Quem sabe um dia eu faço parte da sua turma? Tudo tem o seu momento. Sabia que eu e a Dinah fizemos um acordo? Nós combinamos que aquela que morrer primeiro vem e avisa pra outra pra como é que é. Mas por que isso? Ah, porque nenhuma de nós duas acredita, você sabe, pra gente... O que foi, Estela? Dina. Você tá sentindo alguma coisa? Fala com ela. Ela ouve você. Você tem que tirar isso da cabeça dela. Tirar o quê da cabeça dela? Do que você tá falando? A nossa telepatia. Você sabe, a gente... Eu sei. A gente é tão unido, né? Eu sei, mas e daí, Estela? Meu Deus, me leva lá agora, Alberto, pera, é sério. Estela, peraí. Estela, para aí. O que está acontecendo? Dinah perdeu a vontade de viver. Ela está pedindo para morrer. Eu sabia que você estava aqui. Finalmente vamos conversar. Por pouco tempo. Alessandro, você está querendo prejudicar a vida do Tato. Não faça isso. Rapazinho fraco. Fraco. Por que você está fazendo isso com ele? Eu não consegui prejudicar o Otávio. Porque ele tinha uma energia difícil de penetrar. Mas eu me vingo no filho dele. O Theo, o Otávio e o Raul são meus inimigos. Pode levar 1000 anos. Mas eu me vingo. Pelo amor de Deus, Alexandre, isso era no tempo que vocês viviam aqui na Terra. Eu continuo na Terra. Não. Você desencarnou. Você agora é um espírito. Você está em outra dimensão. Me traíram, vão me pagar. Eu prometi. Você é um idiota se acha que pode lutar contra mim. Tato, onde está o Dr. Alberto? Não sei. Tomara que já tenha ido embora. Ninguém convidou esse cara pra vir aqui hoje? Ele nunca precisou de convite, Tato? Esse cara é intrometido. Vive aqui dentro de casa, fica dando palpite em tudo. Não fala assim. Ele era o melhor amigo do papai. Papai tá morto, tá? Pra nós, não. Ele continua vivo. Ele não morreu. Tá vivo dentro de nós. Bom dia, Gô. Bom dia, menino Dudu. Bom dia, jovem Tato. Só me faltava isso. Alexandre. Você não vive mais aqui na Terra. Os conflitos acabaram, sua prisão, seu julgamento. Tudo isso desapareceu quando você desencarnou.
Você tem que aceitar isso. E se convencer que a vingança só pode te fazer muito mal, só pode te prejudicar, você está sofrendo, você está dentro de um tormento. Você precisa perdoar. Nunca! Alexandre, você está prejudicando a vida do Raul, do Theo. Agora está querendo fazer isso com o filho do Otávio. Você não tem o direito de fazer isso. Doutor, nem você, nem ninguém vai conseguir me impedir. Quer saber? Tô de saco cheio de você. Tô de saco cheio de você tentar me impedir. Cuida da tua vida. Hã? Vai tratar dos teus doentes, vai. Eu me preocupo com meu semelhante. Esse é meu dever de médico e de espírita. E o meu dever é lutar contra os meus inimigos. O seu dever é vencer esse ódio e aceitar o amor que nós estamos tentando te dar, porque essa é a única salvação que você tem. Você tem que entender isso, Alexandre. Uau! Belo discurso. Vai acabar me comovendo. Eu sou livre. Entendeu? Agora eu sou livre para fazer o que eu quero. Ninguém vai me deter. Dia mais linda. Imagina. Eu tô com uma roupa tão simples. A roupa que menos importa. A gente bonita. Brilha de qualquer jeito. Você é sempre tão educado, Ismael. Não. Não é educação, não. Eu sou um homem sincero. E feliz. Por estar com você aqui agora. Verdade mesmo. Olha, eu posso ter muitos defeitos, mas eu não sei mentir. Eu detesto enganar os outros, eu detesto que me engane. Eu vou acreditar nas suas palavras. Agora eu sei que é do coração. Maria, eu posso te pedir um favor? Claro, até dois. A Bia, minha filha, ela tá morando comigo. Você conhece ela, não é? Uhum. Pois é. Ela teve um atrito com a mãe, saiu de casa. É muito ingênua, só pegou umas coisas. Já entendi. Ela quer pegar o resto das coisas, mas tem medo da dona Estela, é isso? Quando a Estela for com o Alberto lá na casa da Diná, se você pudesse me avisar. E a Bia entrava em casa com toda a calma. Pegava as coisinhas dela. Evitar confusão, eu sempre detesto confusão, briga, essas coisas. Então eu ligo pra você e aviso. Não me custa nada, né? Você é um homem. Obrigado. E quando é que são as suas férias? Eu não entro de férias. Eu prefiro ficar com o dinheiro. E também eu não tenho pra onde ir. Mas agora vai ser diferente. Você vai pegar pelo menos 15 dias de férias. Vai passar na minha casa em Itatiaia. Então... Isso é só o começo. Ai, tá cada vez mais difícil ficar longe de você. Eu também.
Maria, eu posso te pedir um outro favor? Ah. O Roberto deu isso pra Bia de presente, mas ela não gosta dele. Ela nem abriu. Eu podia entregar isso pessoalmente. Mas eu tenho medo da minha reação. Eu não gosto desse cara. Ele colocou a mãe contra a filha. Você acredita nisso? A Estela chegou ao ponto de dar um tapa no rosto da Bia. É por isso que eu tenho raiva desse ordinário. Nossa. O Dr. Alberto me pareceu sempre uma pessoa tão boa. Boa. É gênero que ele faz, meu amor. Você sabe que ele tá de casa com a Estela, né? Ele colocou a boca contra a parede. E ela, com medo de perder o amante, expulsou a filha de casa. É possível uma coisa dessas? Só eu sei o que essa menina tem sofrido. Olha, vou fazer uma coisa. Se você quiser, eu entrego o pacote pro Dr. Alberto. Ele tá sempre lá em casa. Não, não, não. Eu acho que não. Porque ele pode ficar com raiva e tomar satisfações da Bia ou de mim. Ou então ele faz um gênero de vítima lá pra Dinah. Eu acho que o que seria ideal mesmo, para evitar confusão, é se você colocasse esse pacote dentro da maleta dele sem ele perceber. É quando ele chegasse em casa, sozinho, tranquilo, ele ia abrir, podia estranhar um pouco aquele pacote ali, mas ia acabar esquecendo tudo. É, eu acho que seria... Não, Maria, não. Não, eu não tenho coragem de pedir isso pra você. Não, eu vou tentar. E aí depois eu te ligo, tá bom? Você é um amor. Ah, hoje eu passei em frente a uma joalheria, vi um brinco de ouro lindíssimo, que é a sua cara. Eu vou comprar pra ela. E como se não bastasse, eu também vi um vestido do estilo da Dinah, que combina com o brinco. Você vai ficar deslumbrante. A gente vai pra uma noite de luxo num restaurante com isso tudo. A luz de velas, música de violinos. Vamos ter uma noite maravilhosa. Top? Claro.